Vai ser realizada nesta terça-feira, às 18h, uma audiência pública na Câmara Municipal de Governador Valadares sobre o processo de mudança do sistema de nota fiscal da Prefeitura. E como tem gente me mandando mensagem no privado sobre negócio de nota. Ô, gente, eu não sei nada de nota, não. A Monia mesmo perguntou, Nico, o que está acontecendo aí, o problema no sistema aí, ó. De acordo com o Poder Legislativo, a reunião tem o objetivo de esclarecer dúvidas e fornecer informações detalhada sobre o funcionamento, implementação e os impactos esperados deste novo sistema. Ah, inclusive, a gente mostrou uma reportagem, se for semana passada, a gente mostrou uma reportagem falando sobre isso aí, as mudanças nesse novo sistema. Aí a produção fica à vontade, né, Dani? É, se foi na terça, né? Ah, se a Dani quiser conseguir aí, ô Dani, com o Júnior espaço aí para gravar novamente, explicando, pedindo eles para... Para abrir o sistema, fazer um tutorial lá, mostrando passo a passo. Ó, antigamente fazia assim. É bem beabá mesmo, porque esses negócios de tecnologia, quanto mais simples mostrar pra gente, melhor é. Ah, não sei o que, não sei o que, você entra não sei aonde, não sei aonde. Não, não. Abre lá, chama lá a reportagem. Aí, aperta o rec da câmera aí, vamos lá. Ó, você liga o computador, ligou. Aí a gente acelera aqui depois na edição. Liga o computador, agora você aperta esse botão aqui. Agora você clica aqui, você vai digitar isso aqui. Aí você vai apertar o papel, vai sair aqui. É, faz um passo a passo pra nós aí, que tá chegando de gente reclamando desse negócio de nota fiscal no meu privado aqui de rede social, não é brincadeira. E eu não sei explicar nada disso, nem contador, eu sou, né? Eu sou técnico em contabilidade, é diferente, mas não sou contador, não.